O professor de história nunca lhe falou. Fato 1. Quando Castelo Branco morreu num desastre de avião, verificaram os herdeiros que seu patrimônio limitava-se a um apartamento em Ipanema e umas poucas ações de empresas públicas e privadas. Fato 2. Costa e Silva, acometido por um derrame cerebral, recebeu de favor o privilégio de permanecer até o desenlace no Palácio das Laranjeiras, deixando para a viúva a pensão de marechal e um apartamento em construção em Copacabana. Fato 3. Garrasta Azul Médici dispunha, como herança de família, de uma fazenda de gado em Bagé, mas quando adoeceu precisou ser tratado no Hospital da Aeronáutica, no Galeão. Fato 4. Ernesto Geisel, antes de assumir a presidência da República, comprou o sítio dos Cinamonos, em Teresópolis, que a filha vendeu para poder manter-se no apartamento de 3 quartos e sala no Rio. Fato 5. João Figueiredo, depois de deixar o poder, não aguentou as despesas do sítio do Dragão, em Petrópolis, vendendo primeiro os cavalos e depois a propriedade. Sua viúva, recentemente falecida, deixou um apartamento em São Conrado, que os filhos agora colocam à venda, ao que parece em estado de lamentável conservação. Observação: foi operado no Hospital dos Servidores do Estado, no Rio de Janeiro. Nenhum deles mandou fazer um filme pseudobiográfico pago com dinheiro público de autoexaltação e culto à própria personalidade. Nenhum deles usou dinheiro público para fazer um parque homenageando a própria mãe. Nenhum deles usou o Hospital Sírio-Libanês. Nenhum deles comprou avião de luxo no exterior. Nenhum deles enviou nosso dinheiro para ajudar outro país. Nenhum deles saiu de Brasília ao fim do mandato acompanhado por 11 caminhões lotados de toda espécie de móveis e objetos roubados. Nenhum deles exaltou a ignorância. Nenhum deles falava errado. Nenhum deles apareceu embriagado em público. Nenhum deles se mijou em público. Nenhum deles passou a apoiar notórios desonestos depois de tê-los chamado de ladrões. Todos eles possuíam um nível superior. Você sabe ler e entender o que leu? Então compartilhe com o máximo possível de amigos. Eles merecem saber disso, se ainda não sabiam. 6 milhões de reais é o valor que vai receber cada deputado que votar pela reforma da Previdência, que corta sua aposentadoria. Estão querendo tirar o WhatsApp do ar para que essa mensagem não viralize, até eles tomarem uma providência. Vamos viralizar. Mande para todos seus contatos. Antes de defender a monarquia, pense que tudo deu certo naquela época, porque o mundo inteiro dava certo. Hoje, a família real brasileira vive de laudêmio, que é o imposto cobrado indevidamente de cada proprietário de imóveis que se situam em terrenos ditos pertencentes à família real. Chega de corrupção. Faça você, eleitor, valer o seu voto. O político de hoje foi o cidadão de ontem. Seja você o político de amanhã.